Olá a todos, meu nome é Cássia Eduarda. Eu gostaria de agradecer ao Segundo Cono Azul pelo convite de poder estar participando e poder estar falando sobre esse assunto, que é o ciclo reprodutivo e o fotoperiodismo de felinas domésticas. Esse assunto, ele não é apenas importante para a compreensão da fisiologia reprodutiva desses animais, como também é muito interessante quando a gente for tratar de algumas doenças reprodutivas. É relatado que a família Felidae, ela compreende aproximadamente 38 espécies animais, sendo que apenas o Felis catto, que é o gato doméstico, ele não apresenta um risco iminente de extinção. Por isso é tão importante a realização de estudos, principalmente estudos visando compreender melhor a fisiologia reprodutiva, patologias reprodutivas associados aos gatos, para que possa servir então de comparação para essas outras espécies que estão ameaçadas. Algumas características importantes que a gente tem que lembrar dos felídeos é que as gatas, elas são poliédricas estacionais e elas são fotoperíodo positivo. O que isso significa? Quer dizer que em determinadas épocas do ano, principalmente quando está aumentando a luminosidade, aquelas gatas, então, elas irão apresentar aquelas características reprodutivas, aqueles sinais de proestro, estro, que eu vou falar um pouco mais à frente. E quando está tendo uma diminuição dessa incidência luminosa, esses animais, eles vão diminuindo sua atividade cíclica até eles entrarem em um determinado período chamado de anestro sazonal, em que não vai ter atividade reprodutiva durante esse período. Uma outra característica dos felinos que os diferem das demais espécies de mamíferos é que os felinos, eles apresentam ovulação induzida. O que isso quer dizer, Cássio? Quer dizer que nem sempre que essa gata, ela está durante o ciclo estral, está ciclando, ela passa pela fase do diestro. O diestro, então, ele acaba sendo uma fase, digamos, meio que opcional, em que essas gatas nem sempre elas estarão passando, porém, quando passa, ela apresenta também algumas características únicas. É relatado que o ciclo estral ele dura aproximadamente 14 a 19 dias, claro, excetuando quando essa gata ela entra durante a fase de diestro, que teria então a duração um pouco maior, principalmente se ela ficar gestante. E a puberdade ela tem início aproximadamente entre 6 e 9 meses, sendo que algumas características, como a estação do ano que essa gata nasceu, algumas características de herdabilidade, ou seja, filhas de mães mais precoces tendem a apresentar mais precocidade à apresentação do primeiro cio, e também algumas características de peso podem estar relacionadas. Aqui demonstrando um esquema como ocorre então esse fluxograma desse ciclo estral. Então, iniciando aqui, nós temos a fase do proestro. Posteriormente, na fase do proestro, nós temos secreção de grande quantidade de FSH, e esse FH lá nos ovários, eles vão estar produzindo então estrogênio. Esse estrogênio ele vai aumentando gradativamente até ter um alto nível de estrógeno circulante, que vai ser aqui na fase do estro, que é o cio propriamente dito. Nessa fase, esse animal ele pode ovular ou não. Alguns estímulos ovulatórios eles incluem a presença de feromônios, estímulos visuais e também, principalmente, fatores tácteis, que são aquelas espículas presentes no pênis do gato. Caso essa felina ela não ovule, ela pode voltar então para a fase do interestro, que é como se fosse um intervalo entre esses ciclos estrais, e desse interestro ela pode retornar para a fase do proestro, caso seja uma época de dias longos, ou seja, primavera, verão. Porém, caso seja época de dias curtos, como outono e inverno, essa gata ela pode evoluir para a fase de anestro sazonal e reiniciar então o ciclo novamente. Porém, caso essa gata ovule por algum desses fatores, ela pode ter duas opções: ou ser fertilizada e gerar realmente um embrião, ou não ser fertilizada. Quando essa felina ela é fertilizada, ela pode então apresentar uma gestação, e ao final dessa gestação, ela pode evoluir tanto para o anestro sazonal, quanto ela pode ir então para a fase do proestro, reiniciando assim o ciclo novamente.
Caso essa gata ela não seja fertilizada, ela vai então para a fase do diestro não gestacional e posteriormente ela pode ir para a fase do proestro. Esse proestro ele também pode evoluir para a fase do estro e ocasionalmente também voltar para a fase do interestro. E caso tenha dias muito curtos, essa gata evolui então para a fase do anestro sazonal. É relatado, então, que o ciclo estral compreende quatro períodos, sendo o período anovulatório, um período ovulatório, um período sem ovulação entre os estros e um período de quiescência reprodutiva. O período anovulatório ele compreende as fases de proestro e estro, em que está tendo, na verdade, ali, recrutação e desenvolvimento daqueles folículos no ovário. O período ovulatório, em que, devido a um pico de LH, seja ele por fator tátil, seja ele por fator de feromônios, enfim, a depender da característica, esse animal ele pode então ovular e entrar na fase do diestro, sendo o diestro não gestacional, ou conhecido também por alguns autores como de pseudogestação, ou diestro gestacional, em que vai estar gerando então aquele embrião. Uma outra fase que pode ocorrer é o período sem ovulação entre os estros, que vai ser então a fase de interestro, que vai ser o intervalo entre esses ciclos estrais. E quando está tendo pouca luminosidade, ou seja, em época de outono e inverno, esse animal ele pode então entrar na fase de anestro sazonal. Aqui demonstrando algumas características histológicas que a gente consegue perceber. Nós temos aqui a fase do proestro e o estro, elas estão determinadas, estão aqui associadas, estão juntas, por quê? Histologicamente, é muito difícil diferenciar a fase do proestro e do estro, visto que os hormônios que estão predominantes vai ser o mesmo, que é o estradiol. Nessa fase, a gente consegue ver os folículos em diferentes estágios de desenvolvimento no ovário, e no útero a gente começa a ver um aumento da vascularização, essas glândulas elas começam a apresentar maior quantidade do número, elas ficam um pouco mais hipertrofiadas e elas começam a produzir um pouco de secreção. Na fase do diestro, a gente começa a perceber que temos a formação dessas estruturas. Essas estruturas são tecidos hormonalmente ativos, que são os corpos lúteis, e eles são estruturas temporárias formadas, então, pela eversão daquelas células da teca, daquele folículo que foi ovulado. O hormônio predominante nessa fase é a progesterona. E a progesterona, ela tem algumas características próprias. Por exemplo, ela está associada ao fechamento do cervical, aumento da vascularização e também da produção de conteúdo mucoso. E esse conteúdo mais proteináceo, por quê? Visando uma possível gestação, o útero, então, ele vai produzir algumas substâncias na tentativa de nutrir aquele embrião antes que haja, então, o processo de placentação. Então, a gente começa a ver essas células do epitélio, elas começam a ficar um pouco mais vacualizadas, elas começam a produzir grande quantidade desse tecido proteinado, desse líquido proteináceo, e também nós temos a hiperemia. Quando esse animal ele está na fase de anestro sazonal, a gente começa a ver que aqueles tecidos, aqueles corpos lúteis, eles estão diminuídos de tamanho e eles estão atróficos. Isso por quê? O útero, ou ao final da gestação, ou ao final da fase do diestro, quando não há gestação, o útero ele começa a liberar algumas substâncias como prostaglandinas, e isso pode levar, então, à luteólise, e essa luteólise resultar na atrofia daqueles corpos lúteis, e então vai começar a formar essas estruturas denominadas de corpo álbuncas. No útero, a gente começa a ver também algumas características histológicas, como, por exemplo, diminuição da quantidade de glândulas. As glândulas elas voltam a apresentar aquele epitélio mais púbico, mais baixo, menos vaporizado, e também nós vemos uma certa diminuição da quantidade de hiperemia. Falando mais especificamente agora sobre cada fase, na fase do proestro, que tem duração de aproximadamente 1 a 2 dias,
Essa fase ela é caracterizada principalmente pela liberação de GnRH pelo hipotálamo, que lá na pituitária anterior vai produzir então FSH, que vai ser aquele hormônio folículo estimulante. Essa fase nós temos então o recrutamento e o desenvolvimento daqueles folículos, e os folículos lá no ovário vai então começar a produzir grande quantidade de estradiol, principalmente pelas células da granulosa. Posteriormente, com o aumento desses níveis de estradiol, nós conseguimos observar alguns comportamentos que essas gatas apresentam, como, por exemplo, vocalização, agachamento, lordose. Porém, nessa fase, ainda não há aceitação ao macho. A fase subsequente, que vai ser a fase do estro propriamente dito, nós temos então a duração média de 7 dias, podendo variar de 6 a 10 dias. E nessa fase vai ser compreendido então o cio propriamente dito. Nessa fase, além da gata apresentar todos aqueles sinais clínicos de afabilidade, vocalização, ela pode também apresentar aceitação ao macho. Nessa fase, no útero, nós conseguimos observar aumento da vascularização e também de proliferação daquele endométrio, relaxamento cervical, e tudo isso visando o que, basicamente? Já que o útero está se preparando para uma possível gestação, ele começa então a aumentar o seu epitélio, ele aumenta a sua vascularização e ele vai abrir aquela cérvice para que os espermatozoides eles então entrem com mais facilidade dentro daquele útero. Histologicamente, a gente consegue ver o epitélio alto, o endométrio ele fica bem alto. Nós conseguimos observar grande quantidade de glândulas, todos esses daqui são glândulas, bastante hiperemia, ou seja, nós vemos bastante vasinhos repletos de sangue, nós vemos até algumas ocasionais células sanguíneas no lume, no lume uterino, e essas células elas começam a ter uma característica de ficar um pouco mais alongada, elas não ficam mais tão cuboides. E aqui a gente, chegando mais perto, consegue ver melhor esses vasos. A fase que pode ocorrer ou não é a fase do diestro. O diestro, como eu já falei anteriormente, nem toda gata que entra no ciclo estral, ela passa por essa fase. Por quê? Ela, muitas das vezes, é uma ovulação dependente. Principalmente dependente de quê? Desses estímulos tactis causados por essas espículas no pênis do gato. Então, quando está tendo aquele coito, essas espículas, elas estimulam algumas regiões da cervix da gata e isso vai levar, então, a um pico de LH e, consequentemente, levar a uma ovulação daquela fêmea. Outros estímulos que incluem também associados à ovulação das gatas estão associados à ovulação são estímulos visuais e também alguns feromônios. É relatado em algumas colônias de felinas que tem muita gata aglomerada, em que pode estar acontecendo também a ovulação espontânea, porém, isso é um pouco menos comum. Após a ovulação da gata, ela pode entrar em uma fase chamada de gestação ou de pseudogestação. Eu, particularmente, não gosto muito dessa denominação de pseudogestação, porque não está ocorrendo aqui uma situação patológica. Em que essa gata ela está apresentando sinais de gestação, não é nada disso. É apenas uma fase do diestro não gestacional. Essa fase ela pode ter duração média de 60 dias ou 40 dias. 60 dias quando se trata de gestação e 40 dias quando se trata dessa não gestação ou esse diestro pseudogestacional. Essa fase ela é caracterizada pela formação do corpo útero e grande secreção de progesterona, que vai ser então esse hormônio dominante. Essa fase ela é caracterizada então pela diminuição da atividade imune uterina, tal como fechamento cervical e também diminuição das contrações miometriais. Isso ocorre por quê? Já que esse animal ele está se preparando para uma possível gestação, o útero ele vai diminuir as respostas imunológicas, já que o embrião ele é haploide, e também ele vai diminuir a contração uterina para que aquele feto ele não seja expulso. Então, nessa fase aqui, no endométrio, a gente consegue observar que primeiro, vai ter maior quantidade de glândulas, a gente consegue ver bem mais glândulas, que são todas essas estruturas aqui.
bem em maior quantidade, e a gente consegue ver também que elas estão bastante vaporizadas. Isso por quê? Porque elas vão estar produzindo grande quantidade de secreção. Uma outra característica, aqui, ó. Elas estão bastante vaporizadas, o citoplasma bem mais vaporizado, e isso que se caracteriza por esses espaços negativos, e a gente começa a ver também bastante quantidade de secreção. Essa secreção, ela tem a função, como eu já disse anteriormente, de manter o feto. Isso porque, logo após a fertilização, não ocorre a implantação direta do embrião no endométrio. Então, esse embrião, ele precisa de algumas fontes para poder se manter até que aquela placenta esteja completamente estabelecida. Aqui mostrando um pouco mais perto, as células bastante vaporizadas e produzindo aqui essa secreção proteinácea. O intersto é uma outra fase que ela pode ocorrer, primeiro, quando esse animal ele passa pela fase de diestro e não ocorre a fertilização do ócito ou o final da gestação. Porém, essa fase ela pode acontecer também logo após o estro, em que não tem nenhum estímulo ovulatório e esse animal então ele retorna para a fase do proestro. Essa fase ela é caracterizada principalmente pela liberação de PGF2-alfa, que vai ser aquela prostaglandina, e, consequentemente, então, um processo de luteólise, que vai ser a destruição daquele corpo útero e a transformação dele em uma estrutura atrófica e hormonalmente inativa, que vai ser, então, o corpo albicans. Uma outra fase que pode ocorrer, e isso ocorre principalmente naqueles animais que residem em zonas bastante, em zonas temperadas, com as estações bastante bem definidas, em que, devido ao aumento da secreção de melatonina pela pineal, vai ter então a diminuição da secreção hipotalâmica de GnRH. Consequentemente, isso vai levar a níveis basais de FSH e LH, e, consequentemente, lá no ovário vai ter uma produção basal de estradiol e de progesterona. Tudo isso vai resultar em uma inatividade cíclica daquele animal, e, consequentemente, esse animal vai permanecer uma época quiescente, ou seja, sem atividade reprodutiva, sem sinais clínicos comportamentais de cio, de reprodução. E, posteriormente, quando houver novamente o aumento dessa luminosidade, esse animal pode retornar, então, para o ciclo estral de forma normalmente. Aqui, só demonstrando um útero no começo da fase de anéstro, a gente consegue perceber algumas características, como, por exemplo, na primeira imagem que eu mostrei, na imagem histológica, na fase do proestro e estro, a gente conseguia ver o epitélio bastante alto, em que a gente nem conseguia ver as outras camadas. Nesse caso aqui, a gente consegue ver, além do endométrio, a gente consegue observar o miométrio e também a fase, uma pequena parte do perimétrio. Nessa fase também, a gente observa que as células, elas estão em menor quantidade, a gente consegue observar menor quantidade de glândulas, e essas glândulas, elas estão também menos dilatadas, produzindo pouca quantidade ou nenhuma quantidade de secreção, e o epitélio ele volta a ser aquele epitélio um pouco mais cúbico, perdendo então aquelas características de vaporização. A gente consegue observar também que nós temos aqui alguns vasos, porém em menor quantidade do que a gente geralmente observaria em um caso de proestro. Aqui só um resumo gráfico do que ocorre principalmente no ovário quando se trata de ciclo estral, nós temos então aquela secreção pulsátil de FSH, que vai ocorrer aqui nesses animais. E devido ao estímulo do FSH, nós iremos ter então um aumento da produção de estradiol, isso porque, perdão, as células lá no ovário, as células da camada granulosa, elas irão produzir grande quantidade de estradiol, e no momento em que aquele folículo ele vai amadurecendo, ele vai produzindo cada vez mais quantidade de estradiol. Um pico de estradiol, ele pode ocorrer principalmente na fase do estro, que vai dar, então, aqueles sinais clínicos de aceitação ao macho, enfim. E nesse período, ele pode, então, ter o processo de cópula. Após a cópula, caso ocorra realmente o estímulo ovulatório, nós temos, então, aquele pico de LH.
E com esse pico de LH, nós temos a ovulação daquele oócito, a eversão daquelas células da teca, e então a produção daquele tecido hormonal temporário que vai ser então o corpo lúteo. O corpo lúteo, ele vai produzir grande quantidade de progesterona, como a gente consegue ver aqui. A partir do pico de LH, nós temos um aumento gradual de progesterona. Esse corpo lúteo, ele vai ficar persistindo aproximadamente entre 35 e 45 dias, se o animal não estiver gestante. Porém, se o animal ele estiver gestante, vai durar o período da gestação, que é de aproximadamente 62 e 65 dias. Após isso, com a diminuição, com o final da gestação, com o final daquela fase do diégeto, o útero então vai liberar PGF2-alfa, que vai ser aquela prostaglandina que vai então levar à luteólise, ou seja, a destruição daquele corpo útero. E nós temos então a formação do corpo albicans, que é característico da fase do anexto. E esses níveis hormonais, eles voltam então aos níveis basais. Caso aquela gata, ela passe por um período do diégeto, ela seja fertilizada, ela possivelmente, então, vai entrar na fase de gestação. A fase de gestação, ela compreende aproximadamente 62, 65 dias, e ela é caracterizada pela presença da placenta, que é um órgão materno temporário, que tem a função básica de fazer que haja uma interação entre as estruturas maternas e as estruturas fetais. De forma anatomopatológica, a gente pode dizer que a placenta da gata, ela tem a forma zonária anular. O que isso significa? Zonária ocorre quando a placenta, ela fica apenas em uma região, não fica difusa. Nas gatas e nas cadelas, nós temos um tipo especial de placenta que vai ser a zonária anular, em que ela fica como se fosse realmente um anel ao redor do animal, ao redor do embrião, como a gente pode verificar aqui. E essa, de acordo com a separação dos tecidos maternos e fetais, a placenta ela pode ser caracterizada como endotélio corial, em que o endotélio materno, que é essa estrutura aqui, ela fica em contato diretamente com o cólon fetal, e apenas quatro camadas elas irão separar, então, o tecido, o sangue materno do sangue fetal, incluindo, então, o endotélio materno, o cólon fetal, a membrana basal e, então, o endotélio, fetal. Uma outra característica da placenta em gatas é que ela apresenta o seu formato lamelar, ou seja, ela forma como se fossem lamelas, na sua estrutura, e isso facilita que haja a troca de gases e de nutrientes entre essas estruturas. Porque a placenta, com esse aspecto lamelar, ela fica como se fosse, processos de giliformes, elas ficam com essas vilosidades ali presentes, então as interdigitações fetais elas vão crescer no meio dessas estruturas, facilitando então a difusão desses nutrientes. A placenta ela tem três zonas principais, sendo a zona lamelar, que é a zona mais externa, que vai ficar em maior contato com os tecidos fetais, a zona juncional, que o próprio nome já diz, que vai ser a zona em que vai ter a interação, o ancoramento entre as estruturas maternas e as estruturas fetais, e a zona glandular, que vai ser responsável, então, por estar produzindo grande quantidade de hormônios e secretando para poder nutrir aquele embrião e também manter a gestação. É relatado que a placenta ela está completamente estabelecida aproximadamente no 20º dia de gestação e tem duração média de persistência de 60 a 70 dias, sendo que a média de gestação em geral é de 62 a 65 dias. Vou falar agora um pouco sobre alguns estudos que eles são realizados em gatas no sistema reprodutor, porém é necessário ainda mais estudos sempre sobre essa espécie animal, visto que ela pode servir de comparativo para outras espécies. Vou falar um pouco sobre a presença de hormônios nesse sistema reprodutor, hormônios e seus receptores, e a importância deles para a reprodução felina. Os hormônios, de maneira geral, eles são substâncias que são especializadas, secretadas por alguns órgãos endócrinos e também alguns neurônios, como, por exemplo, a quinsepeptina, que ela é secretada lá pela hipófise.
e que age por meio de receptores específicos. Nas células, as principais funções dos hormônios são de acelerar ou retardar a síntese de determinadas proteínas, catalisar ou não reações enzimáticas e também realizar transporte molecular na camada celular. Quimicamente, esses hormônios eles podem ser classificados como hormônios proteicos, que são aqueles derivados de aminoácidos, hormônios amínicos, que são, por exemplo, aqueles derivados da tirosina, como, por exemplo, o principal tirosina, e os esteroidais, que são três derivados do metabolismo do colesterol. Os hormônios esteroides, eles são os principais associados à reprodução feminina e também masculina, e compreende os hormônios da progesterona, o estradiol e também os andrógenos, e eles são fundamentais para o desenvolvimento e para a função do sistema reprodutor, além de modular o ciclo estral e também estarem ali presentes durante a gestação. Os receptores para esteroides sexuais, de modo geral, eles são receptores nucleares, isso por quê? Já que as características desses hormônios são, deles serem lipofílicos, eles conseguem atravessar facilmente aquela membrana plasmática e interagir com seus receptores de modo intracitoplasmático para que haja, então, a realização daquele efeito por aquele determinado hormônio. A expressão dos receptores ela vai ser influenciada pela concentração sérica de esteroides sexuais e também algumas interações próprias entre esses próprios hormônios. Por exemplo, em um estudo que a gente realizou em gatas, a gente verificou que há um aumento de receptores para a progesterona logo após o aumento de estradiol. Isso por quê? Porque o estradiol ele aumenta a sensibilidade dos receptores de progesterona ao seu próprio hormônio. Isso é uma coisa bem interessante. É importante lembrar também que a deficiência ou excesso de alguns esteroides sexuais e/ou de seus receptores no sistema reprodutor, ele pode levar algumas consequências, não apenas para os animais, quanto também para os seres humanos, e podem incluir consequências como infertilidade ou superfertilidade, alteração do comportamento reprodutivo, anormalidades do ciclo estral ou do ciclo menstrual, falha ovariana precoce e oligovulações também, que são aquela diminuição das ovulações. Isso ocorre principalmente em seres humanos. Algumas outras características incluem a síndrome do ovário policístico, pré-eclâmpsia e também o desenvolvimento de diabetes mellitus gestacional. Em um estudo que a gente fez, que foi na época do meu mestrado, nós verificamos que durante a fase de proestro e estro houve um aumento da expressão de receptores para estradiol no útero e no, na camada endometrial e também miometrial dessas gatas, enquanto que na fase do diestro houve uma redução daqueles seus receptores e na fase do anestro houve então novamente um aumento. Isso foi alguns achados observados também em outros estudos com outras espécies animais, como ovinos, equinos e também caninos, em que foi observado essa diminuição dos receptores para estradiol durante a fase do diestro. Isso pode ser devido à presença de tipo um sistema de feedback negativo, visto que durante a fase do diestro não há então aquela necessidade tão grande de estradiol quanto, por exemplo, de outros hormônios. Porém, foi interessante perceber também que receptores de progesterona, eles também estavam um pouco diminuídos durante a fase do diestro, sugerindo então que possivelmente há um estímulo de feedback negativo que, após o aumento então de progesterona, pode estar tendo então uma diminuição discreta daqueles seus receptores. E é importante lembrar também que, como eu falei anteriormente, alguns hormônios eles estimulam a expressão de receptores que não são necessariamente para aquele seu hormônio, para aquele seu hormônio que seria ali, que iria se ligar naquele seu receptor. Como, por exemplo, durante a fase de proestro e estro, nós temos então um aumento bastante significativo de estradiol. E o estradiol ele apresenta um feedback positivo para aumentar os receptores de progesterona. Isso daqui pode sugerir que talvez
os receptores de progesterona, eles sejam mais importantes durante o início da fase do diégeno e não necessariamente durante aquele diégeno em si, propriamente dito. Esse achado ele também foi observado em cadelas em situações similares. O receptor de estradiol, apesar dele marcar em todas as fases, não foi observado nenhuma diferença significativa entre as fases, ou seja, não houve predominância nem diminuição significativa entre as fases de proestro e estro, diestro e também de anestro. Esses resultados eles também foram observados em cães e também ovinos. Na placenta, foi observado que teve marcação durante todas as fases, tanto para receptores de progesterona quanto estradiol, quanto também de andrógenos. E foi observado aqui, na imunomarcação, houve diminuição de receptores de andrógenos, principalmente na placenta no final da gestação, em comparação com o início. E na expressão relativa, em que foi feita a avaliação proteica desses receptores por meio da PCR, foi observado que houve aumento da expressão proteica, tanto de estradiol, quanto de progesterona, quanto de andrógenos, ao final da gestação, em comparação com o início da gestação. Esses resultados eles também foram observados em cadelas. O estresse oxidativo é um outro fator que ele é bastante importante, principalmente se tratando de reprodução, porque é importante lembrar como é que age, então, e como é que é formado o estresse oxidativo. O estresse oxidativo ele ocorre quando há aumento de radicais livres em excesso na membrana externa daquela célula. Isso ocorre por quê? Devido à presença desses elétrons, geralmente pode ficar um espaço, digamos, um espaço negativo, deixando aquela molécula mais negativa. Para tanto, uma molécula de oxigênio ou de nitrogênio pode suprimir essa fase. Porém, quando está tendo esses radicais livres em excesso, ou seja, quando está tendo grande quantidade de células faltando esse radical, pode ocorrer então a peroxidação lipídica dessa membrana plasmática e isso resultar em alterações proteicas e também danos ao DNA. Como é que agem então aqueles Como é que agem, então, os antioxidantes? Os antioxidantes, eles doam um elétron para aquela camada externa daquela molécula, tornando, então, aquela molécula mais estável, propriamente dita. Os antioxidantes, ou seja, essas estruturas que doam esses elétrons, eles podem ser classificados em enzimáticos e não enzimáticos. Os não enzimáticos são aquelas substâncias como, por exemplo, selênio, zinco, glutationa, vitamina C, taurina, vitamina E, beta-caroteno e os carotenos, enquanto que os antioxidantes enzimáticos incluem a superoxodesmutase, que vai ser a SOG, a catalase, que é a CAT, e a glutationa peroxidase, que é a glutationa. Aqui demonstrando como então é formado e como as enzimas antioxidantes elas agem visando manter a sobrevivência celular. Então nós temos aqui algumas estruturas que elas estão carregadas negativamente, ou seja, faltando aquele elétron na sua última camada. E caso ocorra aumento dessas estruturas, esse animal, as células daquele animal, eles podem então evoluir para a morte celular. Porém, a superoxodesmutase, ele pega aqueles íons de oxigênio que estão ali carregados negativamente, interage com a água e com isso pode gerar, então, íons mais estáveis de oxigênio conjugado com hidrogênio e que pode, então, levar a uma manutenção daquela célula. Uma outra vertente seria a conjugação com a água daquele íon de oxigênio, formando, então, água e também peróxido de. Perdão. Água e aumento de oxigênio. E também pode evoluir com a glutationa peroxidase, formando então duas moléculas de água. E isso então levar a uma sobrevivência celular devido à estabilização daquelas membranas. É relatado que essas enzimas elas estão muito associadas
algumas funções reprodutivas, como, por exemplo, a superóxido dismutase está associada a desenvolvimento folicular e também um processo de ovulação, tal como a manutenção e formação do corpo útero, e também durante a fase de dessiterização da cria endométrio. A dessiterização vai ser aquele processo, digamos, de formar aquela placenta e deixar o útero com aquela conformação mais acessível para que aquela placenta ela possa penetrar e ficar ali estabilizada. A catalase ela está associada à inflamação, às vias de apoptose e também à formação do corpo útero e secreção de progesterona. E a glutationa peroxidase, que ela também está associada a desenvolvimento embrionário, manutenção da viabilidade fetal e também implantação embrionária e o processo de dessiderização. No estudo, a gente verificou também que os receptores para superóxido-dismutase, no meio da gestação, eles apresentaram aumento da marcação em comparação com o começo e com o final da gestação. E foi observado também, foi feito um gráfico de correlação da superóxido-dismutase e de receptores de progesterona para verificar se tinha alguma correlação entre o aumento da progesterona, já que teve maior marcação do diesto, em comparação com o aumento também da superóxido-dismutase. Foi observada uma correlação positiva, indicando que realmente tem esse tipo de associação. Esses estudos, eles também foram conduzidos em seres humanos, em que foi observado que houve um aumento da expressão de superóxido-dismutase 1 em pessoas grávidas e células estromais uterinas durante o processo de dessiterização, sugerindo também que há uma correlação e um estímulo positivo para a secreção, para o aumento dos receptores de superóxido quando está tendo maior secreção de progesterona. Em relação à catalase, também foi observado o aumento da sua expressão durante a fase do diesto, em comparação com as outras fases, tanto a fase de proestro e estro, quanto a de anestro. E foi sugerido também que pode ter uma correlação positiva com a progesterona, porém nós não vimos graficamente essa correlação. Esses estudos também foram observados, achados parecidos em ratos. Em relação à glutationa peroxidase, ela marcou bastante durante todas as fases de proesto, estro e proesto, estro, diestro e anestro. E não houve diferença significativa na expressão proteica. Entretanto, na expressão molecular, ou seja, quando a gente fez o PCR, foi observado que na fase do diestro houve uma diminuição da glutationa peroxidase nesses animais, porém também não houve correlação negativa entre esses receptores. Foi em um estudo realizado em camundongos, em ratos, foi observado que após uma administração de progesterona, houve uma diminuição da presença de glutationa peroxidase uterina, sugerindo que talvez esse hormônio esteja associado à diminuição, obviamente, daqueles fatores. Perdão, com a diminuição daqueles fatores antioxidantes. Em relação à placenta, foi observado que ela teve marcação muito forte, principalmente para sódio, para glutationa peroxidase, teve pouca marcação para catalase, tanto no meio quanto no final da gestação. E foi observado que não houve diferença significativa na imunomarcação, porém, na expressão relativa, que vai ser aquela conduzida por meio da PCR, foi observado que houve aumento da glutationa peroxidase, principalmente no final da gestação, em comparação com o início. Esse achado ele também foi observado em ratos. Um outro hormônio associado também à reprodução e que tem sido amplamente pesquisado atualmente é o hormônio a quispeptina. A quispeptina, ela age por meio de um receptor chamado Kis1R, que vai ser aquele receptor associado à regulação da produção de GnRH por via GPR54. É relatado que esse hormônio é liberado por alguns neurônios e ele é um fator-chave na liberação de GnRH, então, pela pituitária.
Em estudos em humanos, foi observado que houve uma maior expressão na interface materno-fetal. Essa substância, essa quispeptina, ela foi primeiramente estudada na placenta de seres humanos. E em ratos foi observado também expressão desse médio da gestação, tal como observada em cadelas. Em gatas, os dados eles são ainda muito escassos e os principais estudos eles estão associados ao ciclo ovariano dessas espécies. Em um estudo conduzido por Silva e Santos, depois eu vou botar a referência deles mais no final, foi observada marcação tanto da KIS1 quanto da KIS1R, que vai ser o seu receptor durante as fases, porém, durante todas as fases, porém, foi observado maior no mundo marcação de KIS1 na fase do diesto, enquanto que houve maior marcação de KIS1R na fase do proesto e estro, e também houve um pouco de marcação na fase do anestro. Em relação à expressão relativa, foi observado que na fase do diesto houve maior imuno, maior expressão durante a fase do diesto, em comparação com as outras fases, enquanto que de KIS1R houve mais durante a fase de proesto e estro. Em um gráfico de correlação, foi realizado para verificar se o aumento de KIS1R do seu receptor está associado ao aumento da quantidade de KIS1 e foi observada uma correlação bastante positiva. Em relação ao útero durante meio e final da gestação, em comparação com a fase do diesto, foi observado que no final da gestação houve maior aumento de marcação, a gente consegue até ver visualmente, em comparação com o meio da gestação e com a fase do diesto, e houve aumento tanto na expressão de KIS1 quanto de KIS1R durante a fase de gestação em comparação com a fase do diesto. Em relação à expressão placentária, apesar de ter marcado durante as duas fases, tanto no meio quanto do final da gestação, não foi observada diferença significativa na expressão proteica. Em relação à expressão relativa, que é aquela feita por meio da PCR, foi observado um aumento dessa proteína do KIS1R ao final da gestação, em comparação com o começo da gestação. Foi feito também alguns estudos em relação a fatores angiogênicos. Os fatores angiogênicos eles são fundamentais durante o ciclo estral e durante o desenvolvimento placentário, e os principais fatores associados são o VEGF, que é aquele fator de crescimento vascular, o PIGF, que é aquele fator de crescimento vascular associado à placenta, o FGF, que vai ser o fator de crescimento fibroblástico, e também o ANGs, que são aqueles fatores de crescimento angiogênico. O VEGF e o HIF-1, eles foram relatados como tendo a maior expressão no útero e na placenta. Receptores para fatores de crescimento placentário, eles foram expressos também no útero durante a pré-implantação e durante a gestação. E os fatores de crescimento epidérmicos, eles apresentaram um papel fundamental durante o estímulo angiogênese. Em relação à expressão de VEGF no útero, e o seu receptor, que é esse FLK1, foi observado que houve maior imunomarcação dos seus receptores na fase de proesto e estro, em comparação com as outras fases, tanto da sua expressão de VEGF, quanto também de seus receptores, porém, houve aumento da expressão também na fase do diesto, em comparação com a fase do diesto, se tratando dos seus receptores do FLK1. Em relação à expressão relativa, foi observado que a fase do diesto ela houve um aumento maior em comparação com a fase do proesto e estro, quanto da fase de anestro, e isso também está corroborando com alguns estudos anteriores que relatam que a fase do diesto, devido à preparação uterina para uma possível gestação, pode requerer maior quantidade desses hormônios, desses fatores, perdão. Em relação à comparação com o meio e com o final da gestação, foi observado que durante o meio da gestação
Houve maior endomarcação em comparação com o final da gestação, tanto quanto do VEGF, quanto do seu receptor, e foi observado também que na expressão relativa, ou seja, naquela avaliação feita por meio da PCR, foi observado que houve um aumento do VEGF durante a gestação, enquanto que do seu receptor, do FLK1, foi observado um aumento mais significativo durante a fase do diástole em comparação com a fase do gestacional. Em relação à placenta, foi observado que teve uma maior endomarcação no início, no meio da gestação, em comparação com o final, e isso pode nos sugerir que, devido ao início da gestação, do meio da gestação, requerer maior quantidade de vasos sanguíneos para tentar manter aquele embrião, possa ser que esteja uma maior expressão desses receptores em comparação com o final da gestação, e que, na verdade, estaria diminuindo esses fatores angiogênicos. Foi feito também um gráfico de correlação para verificar se a Kizun-R ela apresenta correlação com o VEGF. Foi observado que houve uma correlação negativa entre o aumento da Kizun-R e o VEGF, e também foi feito uma análise de correlação do VEGF e do fator de crescimento placentário, em que houve uma correlação positiva entre esses fatores. Aqui eu deixei algumas leituras complementares que são bastante interessantes para ler e para entender também um pouco melhor sobre o ciclo estral das gatas. São alguns artigos assim que são chaves para quem deseja compreender um pouco melhor sobre isso, e eu fico à disposição de todos para qualquer perguntas e ou sugestões, enfim. E é um assunto que eu gosto de falar bastante, né? De estar falando sobre reprodução, principalmente de gato. Então, agradeço a todos e fico à disposição.